fazer um voo bem suave aqui, né? Porque aí eu passo mal, né? Vamos para Nibelheim, gente. Terra natal do Claudinho. Se é que sobrou alguma coisa, né? Dá mais para chegar por terra. Pousa ali, ó. Pior que é mesmo? Cadê o trem de pouso? Cadê o trem de pouso? Lágrimas de um guerreiro. Aumentou seu nível de troféu. Legal. Já mata, né? Mate, creio. Sephiroth. Orewa Kuro Materia ga hoshii. Uma matéria curau. Curo matéria. Tá jogo? Ajuda o menino que tá doente. Conosco mo Nibelheim ni mukatteru mitai. Como que chegaram aqui, velho? Cosmo Canyon no Cromanto a Oira Tachi ou Yobi. Odin? Pô, pior que eu nem peguei o Bahamut. Ai, ai. É difícil, cara, esses bichos aí. Tentei lá uma vez ontem. Um pau tão grande que é até triste. Mas... vou pegar algum esquema lá. Nem lembro direito qual que era os esquemas dele lá. Mas, né? Tentar. Vamos chegar numa nova área, gente. Bora, né? E lá vamos nós. Torre, pá, tá ligado? Vou fazer aquele negócio, dar avançada aqui e depois ir atrás, né? Ketoshi. Barnabas. Nibelheim wa 5年前に燃え落ちた端末が残っていても使えるかどうか。5年前の事件のことは知っております。でも端末の心配なら無用ですわ。あそこは今でも真羅の重要施設ですから。魔航路のことか。ああ、それもですが。よくわかんないけどさ、端末で調べない限り。 黒マテリアの場所わかんないんでしょ?じゃあ、行くしかないじゃん。うん。そうだね。行ってみようよ。Espero que seja de boa, né? Movimentar nesse mapa. 真剣勝負だ。今だ! Sare! Olhe, olhe! 調子に乗る! 切るんだ! Tá comendo gostoso o Claudinho ali, né? Rapaz. A Shuriken fica passeando por aí, né? Muito doido. Chuchu. Cara, colocar isso aqui no atalho da Yuffie. Cadê? É que a gente já completou, mas é muito bom a skill ali. Essa da paradinha. Cadê? Acho que vou colocar no lugar. Surpresa.
Pera aí, coruja. Não era o nome daquela skill lá do Odin no 16, mano? Era Zantetsuken. Acho que era Zantetsuken, né? Acumulando e tal, e depois dava uma série de ataques foda pra caralho. Capturar Shoko. Oh no. Bom, mas é prioridade, né? Capturar Shoko, né? Porque... Tô triste. Tô feliz. Hoje vai ser daquele esquema lá, stealth, né? Cadê a coruja? Já desistiu da gente? Leva pro Life Stream. Ih, rapaz. Pode voar aqui também? Ih. Ah, achei que ia precisar de alguma coisa. Bom, desce aqui o negócio ali, né? Ai, que massa aqui. Parecendo, sei lá, mano, foi do Crash, tá ligado? Ué, não. É do boss, velho. What the fuck? Pera aí então, né? Já que estamos aqui. Trono da guerra. Vai ser brabo, hein? Pô, mas nesse Final Fantasy os... Acho que não tem o mesmo impacto, né? Em suma, os caras. Ó, no 15. No 16 também, né? Já que você incorporava eles, né, cara? E já as lutas doidas, as lutas com... foda bagarai, tá ligado? Aqui é tipo... Enfrentei num VR. Ih, rapaz. Aí você invoca aí de vez em quando o bicho. Legal. Tipo, não é grandão, né? Que nem no... No 15, tá ligado? Tem que dar um jeito de subir ali, velho. Não sei por onde. Mais uma vez, né? Bom, teve uma vez aí que depois do 16 que eu fui jogar um pouquinho do 15, né? É onde ia jogar pra valer mesmo, né, cara? Tô jogando. Meio quase não invoco, parece que nem faz diferença nas outras. É mais, pelo menos aqui, tipo assim, dá uns daninhos lá. Mas é mais o golpe final mesmo, né? Só que às vezes, tipo, o golpe final é realmente muito foda, tá ligado? Eles vão embora. Mas, pô, a maioria das lutas, assim, esmagadora, quando você invoca, já demora, você tem que atordoar lá e tal. E aí começa a barrinha. Aí você chama. Aí quando vai ver, a maioria das outras já acaba antes, né? Aí você nem acaba nem chamando. Bicho. Acaba nem tendo o golpe final lá, top. Porra, coruja. Ah, acho que é pra eu subir naquela desgraça ali, mano. Mas. Acho que eu não posso ainda. Deixa eu ir lá no bagulho do Choco. Mano, 15 é maravilhoso, né, cara? Sério, mano. Nossa.
Na demo, cara, que eu joguei, cara, que eu fiquei, nossa, maluco. Nunca tinha visto, né, nada assim, nunca tinha jogado Final Fantasy e tal. E aí na demo lá, já enfrenta o... Ai, meu Deus, tá na ponta da língua. Aquele bicho desgraçado lá. Tem Remoth lá no, na demo e invoca o Ramu, cara. Nossa, sério, velho. Foi top alguma coisa da experiência dos games que eu tive aquele dia. Fiquei maluco. Nossa. E o 15 pelo tudo, né? Problema de desenvolvimento que teve, gente saindo, né? O jogo parece que ficou longe do que era pra ter sido. Imagina, então. Nem ia ser esse jogo, né? É, já tô vendo que eu vou ter problema pra explorar esse lugar. ここまで。この決めるの。あらぶ。私に任せて。まだまだ当てる。やあ。あしょ。さ。Vamos lá, vamos lá, vamos ficar aqui já. Ó. Ateru, watashi no honki, kisete ageru. Shouba, ii choushi. Tomou, né? Tomou gostoso. Aí, corujinha. Você vai me levar pro meu lugar? É, só isso mesmo aqui? Ah, chegar. Tem alguma coisa. Olha isso aqui. Ih! Oxi! Ah, não! Ah, não! Não! Por favor! Não tinha que achar algum rancho primeiro? Talvez pra ter a missão? E aí? Calma, gente. Vai ficar tudo bem. Vai ficar da jogo. Ai, ai. Chega perto, esmucha, o que que é? Puxar em algum outro lugar aqui na nossa frente. Porra. Vai rolar ali já era, né? Ah, siga a trilha até a alta do penhasco. Já apareceu a mensagem, não tinha conseguido ler. Isso que é de choco. Cara, era só descer aqui, ó. Ligado? Pegava a isca, distraía, descia e pegava por trás, né? Mas não vai poder fazer isso, né? Pô, nem fala da aranha. Era pra ter um monte de DLC, né? Extra do jogo lá. Ixi. Caraca, às vezes longe pra caramba, é isso? Hum.
Ah, tá. Tá azul. Ai, ai. Deve ser do 15 que eu mais gostei. Ah, com certeza foi do Ignis, né? Ah, absurdo. Cara, eu não consigo ver direito aqui, ó. Pera. Pra mirar aqui, ó. Ai, meu pai, eu não acredito. Outro socorro, velho. A isca é pro outro bicho? Por isso que vai tão longe assim? Tem que trazer o bicho pra mim. É isso? Do jeito, acho que é isso mesmo. Ok, né? Tá bom. Ainda bem que é infinito aqui, né? Nossa, tem que jogar bem pertinho, pelo jeito, né? Mas se pegar no cacto, vai espantar o bicho, é isso? Não, ai meu Deus. Casa caiu. É. Sério, velho? Vai pegar bem no rabinho, ó. Ah, não é que pegou mesmo? Nossa, pai. Pô, esse jogo é legal, mas tem uns negócios chato. Chato que olha. O que eu falo, cara? Às vezes é tipo, mano, a dose, né? Tipo, ah, primeiro lá, pô, legal. É, ainda bem que não foi todas as áreas lá que teve que pegar no stealth. Esse é diferente, mas, pô, já... Caralho, de novo, tem que pegar o choco. Ai, velho, na moral, cara. Chega uma hora que você fala, mano, me dá logo o choco. Tá ligado? Ô, irmão, tá ligado? Ô, irmão. Me ajuda aí. Pegou no rabicó. Ponto de checagem, beleza. Aqui que complica um pouco mais pelo jeito, né? Deixa ele mais perto ali, talvez. Selena. Selena Gomes. Ah, não sei se isso vai dar certo.
Se eu jogar um pouquinho mais pra cima ali, não vou conseguir não. Quase pegou no rabinho ali. Vou atrair um pouquinho mais pra cá, assim, senão vai pegar no rabinho. Rabinho do bicho, né? Bom, tá de frente, mas tá no mato, né? Não tá no mato, né? Essa barrinha aí, né? Que o bicho pode só fugir. Vamos pegar um feno, é chato. Ai, ai. Tá. Isso, pelo menos, né? Consegue chegar em mais lugares. Mas a área do Claudinho tinha que ser amarelo, né? Não? Surfista simples, mas... Olha lá, vamos ver como funciona, bicho. Quando estiver sobre uma superfície de água, segura L2 para impulsionar no ar. Chocojato. Ele também pode ser usado sobre a terra com a potência mais fraca. Isso que é azul, é? Parece interessante. Isso aqui faz o quê, né? Rapaz, tá soltando jatinho ali mesmo. Queria saber o que é isso aqui, ó. Pega o impulso aqui. É brabo. Legal. Nossa, na terra é bem fraquinho, né? Pô, queria chegar na torre ali, velho, mas visto, acho que não vai rolar não. Opa, de uma forma eu consegui aqui. Ah, aquilo ali é pra passar naquele negócio? Ai, achei que daria algum impulso pra nós. Ah, esses... Vai sapão do Dark Souls. Sonaida. Sonaida. Oh, já deu já, né? Oh, caralho. Chuta. Que
この行ける。そこだ。チャンス。Mas que é forte esse bicho, hein? Pelo amor de Deus. Fubuke! Ima da! Shiage da! Quebrar a mandíbula, né? Alguma coisa assim, o jogo falou. Fureiro! そこ。Que eu não tenho nenhum lugar pra descansar aqui ainda, né, velho? Banhando aí, fodeu. Gastar um monte de coisa. Chocobo tem que gastar item, né? Eu tenho pra caramba, né? Mas quando eu quero dizer é aqueles pontos lá que a gente dá teleporte, vai, descansa, tem maquininha, tá ligado? É grátis? Eu sou pão duro, mano. Ai, que bom isso aqui, velho. Na moral. É pra pegar mesmo. Chocoalga. Do mal, né? Vou enfrentar agora não, mas vambora. Fiz umas paradinhas aqui, velho. Nossa, tirou pra caramba, hein? Já que eu queria dar uma análise ali, mas vou só curar. Mano, não importa, né? Pô, fiz a rafa no outro mapa lá e ainda tomei que, entre aspas, fraco, velho. Não pode um negócio desse, cara. Fazendo a rafa em todos os mapas, tá ligado? Pra ter que ficar farmando. Cara, como que desvia disso? Como que desvia de uma porra dessa? Ah, não preciso fazer nada, né? Caraca, é muito bicho aí, velho. Nani? S
殲滅する。そうですね、ちょっと当たったね。Brincadeira, né? Mano, tá do... O que a gente faz assim? Deixa eu ir ali, ó. E aí vira um ponto de viagem rápido, né? Pra fazer isso aí. Eu só... Ah, não. Tem uma... coxinha aqui, ó. Ponto de busão. Aqui já vira, né? Viagem rápida também. Pô, acho que eu vou ser obrigado, hein? Vou ser obrigado, hein? Nossa, mas, cara, tá atirando 3 mil e pouco, né? Não sei o que faz contra negócio de gravidade, não, velho. Ó, só tem 18, velho. Não queria ter hemorroida, né? Vou botar uma almofadinha ali pra sentar. Ele, o bichinho dorme também, velho. Bonitinho. Aí. セラス！暴れるぞ。まだまだ。まだまだ。Cara, como que escapa disso? Mazuina. Meu Deus, tirando 3 mil, cara. Muita coisa. Nem tinha visto fugindo da outra vez. Caralho. Eu não sei lidar com esse treco, não. Nossa, vamos seguir nosso rumo aqui. É isso, tá ligado? É, tá um nível a mais só, tá ligado? Caraca. Tem que ver aqui que... sei lá, mano. Mais contra... gravidante. Fazer assim, né? Dá o jato, boa. Baú no meu pé aqui, ia deixar passar até. Trepadeira aqui, onde a gente tem que subir. Olha lá, Zantetsukin. Eita, mano. Cara, acertei o nome então, né? Talvez, não sei nem como eu lembro disso, velho. Na moral. Falei, né? Zantetsukin. Galera,
são meio do mal. Não é brincadeira com vocês, não. Mas não sei se eu tô indo por você. Tô dando a volta no lugar aqui, né? Cadê o brilhinho? Uma rabada. Vou ter que dar priorizada na defesa aqui, pelo jeito. Nem vi dessa vez, né? Achamos, né? Aqui vai ser treta isso aqui? Cristal do Tekken, né, velho? Não adianta, não. Tekken, né, velho? Aprender a dar combo, olha. Tá maluco. Isso aqui, eu, no finalzinho ali, meio que deu uma hesitada, velho. Quase que eu aperto outra coisa. Olha que eu tô indo atrás dos bagulho do Odin, mas eu nem peguei o Bahamut. Difícil pra caralho. Difícil pra caralho. Quer já pegar esse aqui também? Vamos, né? Vou tentar ir logo lá pro objetivo, já pra gente ver um pouquinho da história. Pra depois ficar resto de live só pegando essas paradas aí. O que eu podia fazer é o contrário, né? Vou deixar pra amanhã, já que já tá bem da madrugada aí, né? Ia coletando coisa agora. Depois ia pra história amanhã. Eu podia tentar vir pra esse lado aqui, ó. Pra já ter alguns... pra dar a viagem rápida, né? Subiu um monte. Eu acho que esse é o do boss, né? Peraí. Tem que subir aqui. Já que estamos aqui, né, gente? É, então, esse aqui parece menor, né? Uma boa, gente. Um rush. Esse aqui vai ser fora do tempo. Fácil.
Eu nem tô que nem os azar na Coidian. Final de semana passada lá. Nem entendendo como tá passando os negócios. Tá? Teve do Alexandre, né? Que eu acabei dando umas bugadas. Bora. Ah, poder se jogar assim, cara. É tudo que eu queria nos outros também, velho. Na moral. Vai ser tão melhor, né? Nossa, esse chocobo eu gostei, velho. Ah, pai, que delícia, velho. É disso que estão falando, pô. Poder se jogar, saltar. Acho que o grande diferencial dele aqui é poder se jogar, velho, de qualquer lugar, cara. Isso é muito bom. Na moral. Pô, pior que todos os outros, acho que podia, sei lá, dar uma planadinha, né, de leve. Pelo menos não cair com... É, ó. É top, tá? Gostei. Vamos pegar atalho, ó. Nossa, esse chocobo em Gonga Galaia. Nossa senhora. Salvar demais. Kimatta. Ó. Aí também foi demais, mas foi quase. Yudan shita na. Saki ni. Ima tá querendo pular no meu pescoço, bicho aqui, velho. Yudan shita na. Shigeru. Tatami kakeru. Shiage da. Owari da. Ima da. Ochiro. É foda, né? Tá concentrado, o bicho tá nas costas aqui, de fora do mapa, velho. Pelo amor de Deus. Sonic Boom. Tatami kakeru. Kirunda. Ochiro. Parece que vai ser bem mais de boa. Tô sentindo que esse mapa aqui vai ser, depois de sofrer tanto, esse mapa aqui vai ser francês. Espero. Posso ter zazado agora, mas parece que é mais de boa. Tomara. Essa parte aqui.
Olha, já tá ali o outro terceiro do boss já. Sumiu. Nossa, deve ser muito difícil pegar o de cá. É mesmo. Tô querendo demais já, gente. Ai, ai. Talvez, né? Ó. Tá fluindo. Mas tem que ver também ali pra enfrentar os bichos, né? Parece que tá forte pra caralho. Pelo menos os... O que tá no mapa ali, né? Cloud-san, Ok. Dá pra gente coletar coisinhas. Tá, chegamos mais um. Vamos ver se vai. De boa. Tomara, né? Era o último? Era. Ah, era triângulo pertinho, né? Calma. O que eu fiz? Qual é? Acho que faltou apertar o triângulo duas vezes, né? Aí. Agora foi, né? Eu demorei um pouquinho pra apertar, eu não apertei o triângulo ali, né? Triste. Ah, já achei o bagulho do Sumo e nem achei o Chadley dessa área ainda. Loucura, velho. Gostei dessa área, ó. これでニブルにあるクリスタルはすべて解析できました。お疲れ様です。オーディンにさらに強くなってもらって敵を死者の国に連れて行ってもらいましょう。でもクラウドさんはまだ召喚マテリアをお持ちじゃなかったですね。まずはバトルシミュレーターで召喚銃に挑戦してみてください。 Pensando o pau que pode levar disso aqui, né? Mas... やっ、シュ。覚悟はいい。念のため。行け。
切り直す。たProcurar essas bagacinhas é nóis. 全部燃えちゃったって聞いたから帰っても仕方ないだろうなって。いいのか。あれからいろいろありましたからね。え、クラウド、一緒に行こう。想像したらやっぱり怖くなっちゃって。Então a gente ali, vamos ali rapidinho, né? Ó. Opa. Pera. Dá pra gente pegar uma viagem rápida aqui em algum lugar. Gente, Jui, terminou hoje? Ixi, eu não faço ideia, velho. Quando que eu vou terminar isso aqui? Eu tô fudido, velho. Tô ferrado. Logo, logo vai ter o Dragon's Dogma, Ronin, sei lá mais o quê. Tô com Persona 3 pendente ainda. Ai, meu pai. Fazer carinho no pinto, né? Ó. Eu me distraio muito fácil aqui, velho. Tá difícil, velho. Tá difícil. Olha lá, era pra eu ter ido na torre, velho. O que eu tô fazendo aqui? Ah, tá. O bicho me trouxe pra cá. Achei que era pertinho, velho. Enganado. Ah, nem ferrando. Ai, ai, o negócio dos cogumelos já tá ali, velho. Caramba. O que você acha daquele minigame dos cogumelinhos ali, ó? Ué. Subir com o bicho, será? Pelo menos, nossa, explorar essa área aqui com esse chocobo tá muito melhor, velho. Nossa senhora. Caralho, oxi. Vou por aqui. Mais. Eu acho que deve ser. Olha o bagulho da mímica ali, velho. Acho que eu consigo me prender. Ah, esqueci que ele pode voar, mas não é o suficiente. Porra. Tá me trolando, né? Ah, tá. Eu sou meio impaciente, né? Podia só ter esperado um pouquinho mais. Ah, é. Pô, Cosmo Ken, você achou pior? Pra mim, o pior foi o Gongaga. Cosmo também foi... Nossa, teve hora que eu tava ficando puto já, porque tinha que dar mó rolê, né? Pegar um negócio pra voar lá na PQP, pra nenenê. A porra Gongaga lá, pra achar aqueles cogumelos. Pelo amor de Deus, velho. Nossa senhora. Pra mim é que ele foi o pior de todos. Ele tem mó caixa que vai ter proto-relíquias, né? Ah, vamos tirar logo a casca dessa ferida. Já era naquele cogumelo ali, velho. É, eu fiquei um tempão ali. Agora há pouco no Cosmo Canyon lá pra achar um lugar lá pra... Acho que era do Proto Relíquia. Nossa senhora. Demorei um monte pra achar, velho. Acho que era o último. Nossa senhora. Zerou com 100 horas, né? Pior que eu não sei quantas horas eu tô de jogo, velho. Eu dou pause aqui. Mais 5 de volta antes do tempo acabar.
E fica contando mesmo com o jogo pausado, né? Não sei lá quantas horas eu fui do jogo. Ai, desgraça. Ah, passa, passa. Olha lá, o spam aqui, velho. Que isso? Ele ainda tira com a minha cara, né, vagabundo? Vai pra lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha isso, velho. O pior é que eu tava até pensando em postar no YouTube, tipo, como eu achei os lugares lá, porque... Caraca, eu faço uns perrengues desse assim, quer dizer que teve mais gente que também passou. E a galera no chat também falou, falando, se eu e mais dois aqui passam um perrengue fudido, quer dizer que tem mais gente também, porque... Nossa senhora. Assim, às vezes tem lugar que eu não acho nem ferrando, né? Muito cego aí, mas só eu, né? Aí já dá pra ter uma ideia. Vai, vai, desgraça, maninho. Não, puta que pariu. Ah, tá de brincos. Putz, isso aqui tá no meio da água, véi. Merda. Agora vou ver se a minha preguiça deixa, né? Eu ir lá e pegar o tempo da live que aconteceu as paradas. Graças a Deus. Arigato, Kupo! Arigato, Kupo! Kore de subete no Moguri Shop o kaiten dekita, Kupo! Nice! Mogu to Magu wa minna o shiawase ni suru tame ni Moguri Shop o hiraita, Kupo! Não precisa não. Só cai de boa. Sono omoi wa kodomo tachi no yume to natte sono ato mo Aqui é fofinho demais, né? Não dá nem pra ficar bravo de verdade. O quê? Nem fodendo. Kupo? É o quê? Ai, caralho, velho. Puta merda. Kupo! Ora! O kyakusan o escorto shite ageru no Kupo! Kupo! Que porra é essa, velho? Ah, vou ficar preso aí pra sempre, né? Sozinho. Ah, pra eu voar, entendi. Nossa, já até vi o que vai acontecer. Ah, achei que ele ia meter a cara no chão. Ai, ai. Ah, me diz que eu vou poder voar assim, pelo mapa. Caralho, ia ser muito massa, velho. Se eu pudesse voar assim, cara, nossa, nunca mais ia reclamar desse jogo. O mapa dentro. A gente equipa alguma coisa, vira que nem aquele do sapo lá. Oh. Acho que acabou já. Doだった, Kupo? Waruku nakatta. Kupo. Pô, podia dar um item, né? Que a gente. Tipo É, mas não. Esse aí tem que levar pro Johnny lá, né, velho? Pô, Stanley falando que nunca viu comprar alguma coisa aqui. Eu sempre compro, pô. Pelo menos dois itens.
いらっしゃい。Sempre pego os negócios de pH lá, tá ligado? Aqui, ó, ó. Esgotar esse gato. Comprei tudo isso aqui. Ih, Zé Mão. Tá achando de encontrar itens dos inimigos derrotados. Ah, já tem um desse aqui que dá outra parada também, né? Que além disso, a amuleto parece um cupo bem baixinho. Mas será que é melhor esse? Ah, o item aqui é se caso precisar aqui de rubis, parada aí. É aqui mais, né? Cara, vou botar esse aqui. Foi pra algum farm, sei lá, tá ligado? Acho que eu tenho um... isso também. Pronto. Mas vamos voltar aqui, velho. Nosso objetivo. Ai, ai. Estamos chegando, hein, gente. Ué. Uso. Ué. Tá até a caixa d'água ali, velho. Caraca, reconstruir tudo tão rápido assim, não é possível. Quanto tempo passou desde o incêndio? Faz um tempo, né? Faz um tempo mais. Rapaz. Mas tá até envelhecido. Não, isso aqui não foi reconstruído não, velho. Cloudo, mite. Olha. Kore, atarashii yo. Bom, se ela tá dizendo que tá novo, né? Parecia, pra mim, a caixa d'água parecia velha. Tá bom, então. Vamos reconstruir. Caraca. Odokasunayo. Mata okashiku natta na koto. Aya. Ele é louquinho. Mata tsu no mo are da kedo yo. Demo, dare ga konna koto shita nda? Shinra. Sate, tammatsu o sagashimashou. Oko wa Nibelheim. Kono mura ni nan? Kuroi manto wa makou chūdoku no kanja san muke no Shinra no shikyū hin nan desu yo. Vai me dizer que aquele bagulho de enferrujado é novo. Olha lá, é até enferrujo. Algo errado tá certo aqui. Uma sujeira ali nas partes concretas. Kuromanto darake da na. Sore ni mura no hito tachi mo. Shiranai hito da yo ne. この村に何かご用ですか？どうもどうも。あ、僕シンラリゾートの社員です。シンラのネットワーク端末をお借りしたくてちょっと寄らしてもらったんですわ。後ろの方々は？ああ、この人たちは。ここは私の故郷でした。なるほど。ニブルヘイムの今の状況はご存知です？いや、驚いた。ここは5年前からシンラカンパニーの直接管理区域でしてね。今は魔鋼中毒の方々の療養所になっています。権利関係は処理済みと聞いています。何か問題がある場合は、本社の特殊施設管理課へご連絡いただけますか？ご親切にどうも。あ、端末ちゃちゃっとお借りしちゃいますね。あ、故郷が懐かしい気持ちもわかりますが、
どうか早々にお引き取りを。Achei que novos habitantes iam saber do incêndio. Bom, beleza. Aí tem tudo aqui, né? Paradinha, tem a cartinha pra jogar. Pô, tem que pegar o nível 9, né? Então, pô, tem chão, né? Essa parada do... Essa parada aí das cartinhas vai demorar, pelo jeito. Caralho, tem muita galera com esse capuz aqui. Meu Deus. ここは神羅カンパニーが管轄している療養所のようですね。申請して何とか撮影の許可を取りました。ただ撮った写真は全てチェックし、場合によっては没収するとのことです。ま、いい写真を撮ればきっと大丈夫でしょう。ではおすすめ撮影スポットが見つかったら教えてくださいね。Bom, é que agora dá pra dar viagem rápida lá, né? Já tá naquele lugar. Deixa eu ver se aqui tá incompleto. Bom, cadê o Chadley, velho? Esse safado. Tá correndo aqui. Opa. Esse aqui também. Ai. Cadê aquele safadinho, velho? Soldado, velho, vou fugir. Basicamente a cidade, cara. Que isso? Bom, aí tem missãozinha pra gente pegar lá. Talvez a gente faça, né? Até o que a gente lá fazer o que tiver que fazer. Dá uma olhada aqui. Com conhecimentos secretos, residentes do Guru de Chocobos. Ok. Vou pegar isso aí pra gente fazer. Aqui vem de cartinha aqui. Vende arma pro gato safado. Comprar. Na verdade, vende duas. Aqui. 59 de defesa física. Perde uma matéria, mas... Talvez seja bom. Feras pré-históricas. Nossa, tem que distribuir umas paradinhas aqui. Bom, mas acho que vou deixar pra gente continuar depois, galera. Que sim, ó. Tá tarde já, né? Pra caramba, na verdade. Pelo menos arrumamos um lugar pra descansar. Ih, rapaz. Caralho, era o Zack ali, mano. Será que é ele mesmo? Irasshaimase. Se bem que não tá aqui, né? Não tá em Nibelheim, né? Rapaz. Tá lá no setor 5, alguma coisa assim? Yoi tabio. Ó. O Barreto tá aqui. Bom, mas é isso. Ó.